Oi, pessoal, começamos então a nossa live de hoje. Ai, quanta gente, olha que legal! Vocês fizeram a aula? Depois vou querer ver a pintura de vocês, hein? Deixa eu contar só uma coisinha, por que que surgiu, né, a ideia da gente fazer aí, de eu fazer essas romãs. Acho que no mundo da arte a gente tem que sempre ter um fundamento para as coisas, né? Acontece que eu em janeiro eu fui para a Turquia e na Turquia tem muita romã, mas muita. E na beira da estrada, indo para uma determinada cidade, a gente parou, o ônibus parou, eu estava com uma turma, né, uma excursão, e a gente tomou o suco da romã. E assim, eu tenho uma coisa com romãs que é da infância, que a minha avó tinha no quintal dela. A gente é de família árabe, né? Então é tradicional essa fruta. E quando eu vi essa foto, daí eu já vou aproveitar para responder a pergunta que me fizeram, que é se eu tiro de foto, se como que eu faço com a referência. Bom, varia. Mas dessa vez eu realmente eu tava fazendo uma pesquisa no Pinterest. E aí eu me encantei com a foto, né? Me encantei, achei linda. E aí, juntando assim com essa sensibilidade com relação a essa fruta, aí eu resolvi pintar. Falei, vou colocar essa aula e aí vou fazer uma live e tal, porque é uma coisa muito especial para mim. Uma dúvida que surgiu durante a aula foi a questão do papel, né? Uma pessoa me perguntou, o papel dele tá rasgando e a pessoa queria saber se era o papel ou se era o pincel. Enfim, quantidade de água, tá? A gente pode somar aí um conjunto de coisas que pode ter acontecido. A pessoa pode não ter usado o papel adequado para aquarela ou algum papel que não aguenta muita água ou com a gramatura fininha, né? Aí quando você molha e quando você passa o pincel, por vezes ele rasga o papel ou começa a ralar. Exatamente ralar, né? Outra coisa que me perguntaram se na aquarela a gente usa sal grosso ou o sal fino. As duas coisas você pode usar. Cada uma vai produzir um efeito diferente, tá? O sal grosso, ele vai abrir aquela estrelinha branca maior e o sal fino, ele vai abrir menorzinho. Lógico que isso vai depender da quantidade de água que você vai ter, né, de umidade que você vai ter no papel para reagir e absorver o pigmento. Outra coisa que me perguntaram é a questão do desenho à mão livre, ou do desenho através de um decalque que eu deixei para os meus alunos, né, na comunidade do Facebook. Pessoal, vale tudo, tá? Vai da sua inspiração. Eu muitas vezes gosto de fazer o desenho à mão livre, e aí a pintura é à mão livre e tudo muito solto, tá? Essa aqui, nesse caso, eu quis fazer bem realista. E quando a gente fala de pintura realista, o desenho, se você quer exatamente igual ao da sua referência, você precisa realmente tirar ele numa mesa de luz. Ou você precisa fazer aquele quadriculado clássico, ou fazer um decalque, né? Então, são várias as alternativas que você pode fazer para passar o seu desenho legal para o papel, tá? Depois disso, você começa a elaborar, você começa a ver que cores que tem ali, né? E áreas de sombra e de luz. Agora, eu não sou de ficar com muito estudo, ou na realidade, assim, o meu estudo é meio rápido, acho que por conta da prática, seria mais honesto falar assim, né? Então, eu dou uma olhada ali da onde vem a luz, aonde eu tenho sombra, porque justamente isso que vai dar o aspecto de realidade, porque na hora que a luz bate, que a gente tem as nuances de cor, né? Que vai dar o volume, que vai dar a sombra, o brilho, enfim, tudo isso. Então, eu gosto quando eu vou fazer um trabalho desse,
tá ali atrás, ó, o próximo já é um, já tá lá, já tá gravado, é uma pera. Mas assim, quando eu vou fazer um trabalho realista, eu gosto de fazer o desenho bem realista também, igualzinho ao que tá lá na foto, tá? Então, essa é uma coisa assim, uma dúvida sempre que acontece e eu gosto de responder e ser bem sincera com tudo isso, tá? Outra dúvida que, deixa eu ver aqui, que me perguntaram com relação à textura. Eu vou contar para vocês como é que acontece essa questão de textura comigo, né? Porque eu começo a pintar, pessoal, eu não sei se é a prática, tô sendo bem transparente, eu não sei o que que é, mas de repente parece que se eu ligo as minhas antenas assim nesse universo das cores e das luzes. E a textura começa a surgir na minha frente, sabe? É como que se o pincel ele traduzisse exatamente aquilo que eu tô imaginando. Então, por vezes, de verdade, acontece assim: eu tô ali pintando, por exemplo, a romã, né? Aí eu olho aquela casca linda, cheia de nuances e de texturas diferentes, e aquilo lá eu vou só fazendo a imagem, né? E pegando as tintas e colocando no papel. É uma coisa extremamente intuitiva. Lógico que eu tenho que saber a técnica, né? Eu tenho que ter essa técnica gravada em mim para a hora que eu vou expressar no papel eu conseguir fazer essa tradução, né? Por isso que no meu curso eu gosto muito que a pessoa aprenda com o maior prazer do mundo. Então, assim, os exercícios mais básicos, tipo, vamos controlar o pincel, vamos fazer exercício de saturação, de transparência, vamos. Mas já vamos fazer de uma forma lúdica que você sai com o seu desenho na mão, com a sua aquarela na mão. Aqui a Gigi tá perguntando para mim quantas horas eu demorei para fazer a romã. Eu acho que se eu somar dá umas 4 horas, quase 5, tá? Eu sei por conta da gravação, porque eu fui fazendo, né? Olha lá, quanto tempo de treino você sentiu que estava fazendo bons trabalhos? O Levi tá falando uma coisa certa: o treino é o segredo, né? Porque você tem a intuição, você tem aquela vontade de fazer arte, de se expressar, da mesma forma que um artista, um cantor, pela voz. A gente, como artista plástico, tem o pincel, tem as tintas. E o treino, ele é fundamental, porque é ele que vai tirar de dentro de você, né, o seu melhor. Igual a academia, você vai lá, treina, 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 de repente você consegue correr 2 quilômetros e aquilo lá poxa, você acha que aquilo lá já é o máximo. Então, o tempo que eu comecei a sentir que eu estava melhor, em cada momento foi diferente, entende? Então, hoje eu acho que quando eu comecei a minha carreira lá atrás, com 23, 24 anos de idade, na verdade foi bem antes, mas eu acho que hoje eu considero que o que eu considerava não é mais o que é, né? Porque a gente vai aprimorando a cada dia. Mas se você conseguir treinar com assiduidade, né? Vamos dizer assim, faça meia hora por dia, rapidinho, 6 meses, você tá ok, você vai se considerar uma boa artista, com certeza, né? Porque tudo que a gente faz com foco, tudo que a gente treina com carinho, com amor, com dedicação, o resultado é recíproco, vem rápido, né? Então, e eu, pessoal, nasci meio que com o pincel na mão, a minha mãe fala, eu desde pequenininha nunca consegui me separar disso, então é meio complicado para mim falar para vocês quando que eu achei. Eu sinceramente acho que ainda não sou boa, não. Falta bastante aí para conseguir alcançar o meu objetivo como artista, né? Estão me perguntando qual é a aquarela que eu indico para iniciante.
questão do material é uma questão sempre muito séria. Eu sempre recomendo que, se você já experimentou e gosta, então compre um material bom, né? Dentro da medida do que você pode, mas compre um material legal para você não se frustrar. Porque se eu for, por exemplo, fazer uma aquarela num papel sulfítico, uma aquarelinha escolar, eu só vou entender mais ou menos como é que funciona aquele pigmento, né? Eu só sei que ele vai dissolver na água. Então, compra uma aquarela legal. A Van Gogh é uma aquarela que hoje tem um custo-benefício muito bom, tá? É uma aquarela que tem fácil, pelo menos em São Paulo ou nas papelarias online. É bom e o pigmento é legal, é bem recomendável. Outra é que eu tô fazendo a parceria pro meu curso é a Pestilento. Eles são super sérios, super profissionais. São pigmentos importados que eles fazem artesanalmente pra gente usar. Pestilento.com. Pra vocês terem uma ideia, eu só uso aquarela profissional e muitas vezes eu substituo o pigmento da Winsor & Newton pelo deles, porque realmente é muito bom, tá? A melhor pastilha ou bisnaga? Bom, se você muda muito de lugar a pastilha, melhor para você ir para lá e para cá. Eu prefiro sempre a bisnaga. Eu uso a pastilha quando eu vou viajar ou para complementar alguma cor na minha paleta. Bisnaga é mais legal, ela rende menos para quem não tem ainda prática, né? Mas se você tem prática, você vai entender que você não precisa pegar aquele bolotof de tinta e depois desperdiçar tudo. É sempre um pouquinho. Outra coisa, não perde, nunca perde. Por quê? Porque a aquarela, ela vai ficar lá para sempre. Mesmo o tubo, mesmo a tinta que você colocar na paleta. Olha só, ela fica, ó, sequinha, né? E aí você pode fechar e acabou. Tá tudo certo, pode viajar também, tá bom? Agora, o que me falam, pessoal que tá começando, é que a pastilha, ela tem uma dificuldade muito grande para sair o pigmento, tá? Então, às vezes isso pode acontecer. Aí, no caso, eu recomendo realmente que seja o tubo. Aqui, ó, maior dificuldade está sendo a quantidade de água. Com certeza esse é o maior problema, não só seu, mas assim, da galera toda, tá? Por quê? Eu usei o papel Arches, tá? Mas por que que a água é complicado? Por quê? Porque vai água no papel, vai água no pincel, tá? E a gente tem que entender a diluição da tinta, qual é a saturação que você quer, quanto que você quer de cor, né? Como a aquarela é construção, vai de camada, então isso daí é um momento complicado, né? Quando você fala em decalque, é com papel carbono? Não, jamais com papel carbono, tá? Pensa uma coisa, papel de aquarela, ele é preparado com uma gelatina, tá? E essa gelatina, ela é realmente, ela é feita, ela é colocada ali para o papel absorver mais e menos tinta, pigmento, por isso cada papel é de um jeito, né? Agora estão perguntando aqui sobre o papel despedaçar e soltar, justamente é isso que eu tô falando, são vários tipos de papel e várias gramaturas, vários preparos, então o papel para absorver a tinta, você tem que estudar muito bem, você tem que conhecer, treinar, né? Para não encharcar demais, eu acabei de fazer um vídeo pro YouTube, acompanhem o canal, porque eu dou várias dicas desse tipo, eu acabei de fazer, sobre quantidade de água. Porque assim, os meus alunos, eles, a maior dúvida é essa, né? A aquarela, pessoal, é construção, é isso que eu ia falar, camadas. Então, você vai primeiro, devagarzinho e masterizando as técnicas, né? Treine bastante a camada sobre camada, porque daí você vai estar treinando também a quantidade de água no papel e no pincel, tá? Fundamental. Eu não tenho muito como pegar e falar para você assim, tem uma fórmula mágica. Não tem, tá?
Não tem, isso é treino mesmo. Me perguntaram se eu usei o Sap Green. Usei o Sap Green, sim. Eu usei o Sap Green com bastante azul ultramar, que é uma mistura que eu adoro usar. Não uso preto, não é que eu sou contra, mas eu gosto da mistura do azul ultramar com um burnt sienna para produzir as sombras e as partes mais escuras, então eu sempre construo desse jeito, tá? Bom, eu tava falando, jamais papel carbono. Eu comecei a explicar no fim, não terminei, me perdoem, mas assim, papel carbono para decalque não. Papel de aquarela é preparado com essa gelatina e mesmo a mão da gente, quando tá engordurada, não é legal você ficar passando a mão no papel. Porque pensa, água mais gordura não funciona, né? Então, você tem que tomar muito cuidado. Mesmo grafite, usem sempre o grafite enquanto não tem prática. Usa o grafite H, bem levinho, tá? Porque senão, realmente a gordura que existe no grafite, ela vai passar para o papel. E na hora que você molhar, a tinta não vai fluir da forma como ela deve fluir, né? Mas é uma boa ideia. Eu vou fazer um tutorial de decalque, tá? Para vocês aprenderem a passar para o papel de aquarela. Para quem não tem mesa de luz, e muitas vezes, mesmo tendo a mesa de luz, o papel é grosso, né? Não passa, o desenho não passa de um. A luz, né, não deixa, não permite que passe, tá? Quais são as cores mais importantes que você tem que ter? Ih, ó, essa pergunta é sensacional, sabe por quê? Porque isso daí dá muito pano para manga, mas é muito simples. As três primárias. Só que as três primárias quentes e as três primárias frias, tá? Também tem lá no meu canal, se você quiser esclarecer como montar uma paleta. Por quê? Quando eu vou pintar com as três cores primárias, se elas forem, por exemplo, se eu usar um amarelo quente, e isso é motivo aí para uma outra live, se vocês quiserem, deixa aqui a sugestão e eu vou fazer uma live de cores, tá? Mas se a gente mistura um amarelo quente com um vermelho frio, eu não tenho um laranja vivo intenso. E assim vai. Então, se você quer saber o que que você precisa para começar a pintar aquarela e você quer uma paleta reduzida, pega essas três primárias que são básicas, né? De preferência, três quentes, três frias. Daí você faz tudo, você faz a tabela inteira de qualquer revendedor de tinta. É incrível, sem branco, sem preto, tá? Então a gente faz junto se vocês tiverem esse interesse, e porque assim esse assunto é bem interessante. Muitas vezes as pessoas acham que é muito complicado, não é? Teoria de cor, complementar, harmonia de cor, né? Então isso daí é uma coisa bem, bem legal. É simples, útil, né? E necessária, tá? Estão me perguntando aqui se eu já pensei na possibilidade de vender o material para os alunos. Eu sempre penso nisso, porque eu vou te falar por quê. Da mesma forma que eu fiz no meu curso, né? Que a gente dá realmente de brinde o material. Não tem interesse financeiro nesse, porque eu quero que as pessoas pintem com o material adequado. Vender o material, isso ainda está em projeto, né? Mas pode ser uma realidade sim, principalmente os blocos com os traçados, para vocês não terem que ficar decalcando nada, né? O bloco do curso do método Silvia Tradi, ele vai com os desenhos, né? Muitos exercícios não, a folha branca, porque o exercício requer isso, mas muitos deles têm o traçado, porque o objetivo é aprender a pintar. Pense em vender sim o material, mas
Vamos ver, se é um projeto mais para frente. Qual o papel que retém água por mais tempo e faz aquele efeito de tinta se espalhando? Ou é o pincel que faz esse efeito? Ou é a mão, né? Ou é a mão da gente que reconhece o momento certo? Tem muito disso na aquarela, gente. É o seguinte, o melhor papel, na minha opinião, é esse aqui. Ó, arte. Ele é um papel... Nossa, meu Deus, é assim, sensacional. Ele retém, né, bastante água por bastante tempo. Você consegue trabalhar o pigmento, você consegue remolhar o que você... Remolhar, ai, que palavra, mas assim, eu consigo molhar de novo e retrabalhar, como vocês viram na aula de hoje, né? Então, o que permite, um aluno me perguntou, nossa, mas você está colocando a cor mais clara sobre a cor escura e não está borrando, não está. Nesse caso, óbvio, estou colocando, eu não vou mentir para vocês, tem a minha expertise de colocar a quantidade certa de água, né, na determinada área e fazendo e também conhecer o pigmento que eu tô colocando. Porque a aquarela, ela é solúvel em água, mas a gente tem uma diferença muito grande de pigmento para pigmento. Tem pigmentos que são mais transparentes, pigmentos que são mais opacos, tá? Então, essa que eu usei, essa aquarela aqui, já respondendo a pergunta, é uma aquarela da Winsor & Newton, é a Artist e a Sennelier. Amo a Sennelier. A Sennelier é uma tinta à base de mel. Ela tem mel na fórmula, né? Uma coisa que eles não contam para ninguém, a fórmula deles. Mas dá esse brilho, né, lindo que vocês viram na Romã. Então, é uma aquarela que vale a pena ir, né, pouco a pouco adquirindo e montando a sua paleta. É uma aquarela muito legal. Então, eu consegui sobrepor a cor clara na cor escura, mesmo que não seja essa a essência, né, da técnica de aquarela. Porque, vamos lembrar, a técnica da aquarela, a gente sai do claro para o escuro. Eu não consigo voltar, quando eu estou com escuro, para o claro, né? Mesmo quem viu eu hoje fazendo isso, colocando uma tinta clara sobre a escura, na verdade ela deu uma nuance mais clara, mas ela não clareou o papel. Quem nunca pintou consegue acompanhar o curso? O curso é para quem nunca pintou, tá? Com certeza, porque o Aquarelando pelo Mundo é um curso mais completo, com desenho, composição, enfim, e eu vou reeditar ele, mas o método, esse último, o método Silvia Trade, é para qualquer pessoa, mesmo que nunca tenha pego num lápis na vida. O outro curso também, mas é para quem almeja um pouquinho mais, né? Quer desenhar, quer pintar, quer fazer mais coisas, mas quer se aprofundar na arte. Então já é um curso mais completo. Agora, o método Silvia Trade também, ele já é o primeiro passo. E vou falar que eu tenho alunas do Aquarelando que estão fazendo o curso o curso do bloco, né, o método Silvia Trade, e estão falando para mim assim, nossa, prof, é difícil, não é fácil. Eu falo, não é, porque os exercícios são lúdicos, e na medida que você vai fazendo, principalmente assim, os de controle de pincel, o que que acontece? A pessoa se surpreende, né, acha que vai chegar lá e vai pintar e vai fazer, e na hora que vê, ainda tem treino para fazer. O que é completamente natural. Mesmo se a gente está acostumado a correr 5, 6, 7, 8 quilômetros, tem dia, né? Fora que tem isso, tem dias e dias. Então, tem dia que a gente está melhor, tem dia que a gente já não está tão legal, mas de qualquer forma, treino é treino, e quando você começa a treinar, você leva um tempo e aí engata e aí vai. Agora aqui, ó, lápis de cor aquarela, dá pra fazer degradar, dá pra fazer degradê. Mais uma vez vou citar meu YouTube, que existem aulas lá sobre um pouquinho de lápis aquarela, né?
É um material que dá até para você fazer a sua paleta de pintura com ele. A mina dele, ela é tinta, né? Ela é aquarelável, ela é solúvel em água. Então, ela, se você colocar no papel, você vai tirando com pincel e água e vai pintando a sua aquarela. Então, você consegue fazer o degradê ou dessa forma, ou, né, com lápis, como se fosse um lápis comum, não na forma de aquarela, que daí dá, mas já é mais, é uma coisa mais complicada, não é uma coisa específica para o lápis aquarela, né? Pintar um degradê com lápis aquarela. Pode fazer um degradê com lápis de cor, com essa função, né? Ah, gostou do brilho da romã? Eu também, sabia? Eu senti na hora assim que eu fui fazendo, quando começou a dar aquele volume, eu comecei a sentir a textura, né? Que nem eu falei para vocês, né? A casca, né? Aquela composição das cores da casca, se você olhar, eu coloquei na arte magenta, vermelho, azul, marrom. Então, essa combinação mais a textura do papel, ela deu a textura da casca. Ó, posso fazer o curso em Portugal? Lógico que pode. Nossa, amo Portugal. Tô indo para lá em setembro, se a Covid deixar. Mas pode, o curso é online. Ele é totalmente online, tá? Não tenho aula presencial no método Silvia Trajano, nem no Aquarelando pelo Mundo. E o Aquarelando pelo Mundo é um curso que ele vai. Eu vou viajar e vou dar aula a partir do mundo, desses lugares do mundo. Então, é um curso que ainda tem muita coisa para acontecer nele, né? Mas com certeza Portugal é super bem-vindo. Eu falo, é minha segunda pátria. Com certeza, porque tá aqui no meu coração. Qual a quantidade de cores para um iniciante? Quantas cores de... Olha como essa pergunta é recorrente, né? Essa coisa da quantidade de cores. Por isso que eu coloquei nesse curso inicial do método Silvia Trade as aquarelinhas, o kit, né? A amostra, ela é suficiente para você fazer o curso umas 4, 5 vezes, né? Então, para cada curso meu, vai ter uma paleta diferente. E daí eu não quero ninguém com essa preocupação de ficar comprando cor a mais ou cor a menos. Uma coisa eu vou dizer para você: não compre preto nem branco, porque isso aí de início é desperdício, tá? As três cores primárias, para quem quiser comprar e praticar, sem a direção, né, um direcionamento de um curso. Então, três primárias quentes, três primárias frias, e a gente marca uma live, eu explico para vocês o que que isso significa, tá? Porque realmente essa coisa de mandar o kit é por isso, para a gente não ficar comprando, para vocês não ficarem comprando material que depois vai ficar encostado, tá? Isso aí não é legal. Então é só aquilo que você vai usar e nos meus cursos daqui para frente vai ser sempre assim, porque para justamente ter essa economia, né? Tá? Esse curso é diferente do outro, é diferente. Esse aqui, ele tem uma proposta diferente. Eu conduzo os exercícios de forma lúdica. Você já tem um resultado, né? Assim que você termina, você já tá com seu quadrinho na mão. Todos eles são exercícios e todos eles conduzem para um próximo passo, para um próximo curso mais avançado, né? Então, isso tudo tá no projeto do Aquarelando pelo Mundo e a gente tá super contente com os resultados. Ó, foi um sucesso. E o pessoal começou já a me mandar os exercícios. Eu tô assim super contente. Pessoas que nunca pegaram um pincel na mão. É igual eu sair dançando, pessoal. É igual eu virar bailarina fora. Mas enfim, tô muito contente com o resultado.
Muito, muito mesmo, porque pessoas que nunca pegaram no pincel estão se realizando, né? E estão se descobrindo. Eu sou meio socrática com isso. Eu acredito muito naquela coisa da maêutica, né? De você tirar da luz as ideias, coisas de Sócrates, né? Mas é uma boa para a gente ir terminando a live. Infelizmente, o nosso tempinho aqui tá acabando, mas essa aqui é a primeira de muitas outras. Eu quero agradecer muito, muito, muito a presença e a participação de todos vocês, tanto na aula, nas minhas redes sociais. Hoje aqui, adorei estar com vocês. Espero masterizar melhor isso daqui, tá bom? Super obrigada e até uma próxima.